Bem-vindo, Gêmeos! Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 31 de março de 2024 em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Hoje, Gêmeos, o universo convida você a se concentrar na autenticidade e no alinhamento de seus pensamentos com o seu eu superior. É um momento crucial para avaliar suas crenças e práticas diárias, certificando-se de que estão em harmonia com o que você realmente deseja e precisa em sua vida. Se você sente que algo não o enche de alegria ou satisfação, é sinal de que é hora de reconsiderar e ajustar seus pensamentos e ações. A mensagem de hoje gira em torno da importância da estratégia e da adaptabilidade. Como geminiano, você possui inteligência e astúcia naturais que lhe permitem navegar em situações complexas com graça. Use essas habilidades para reavaliar onde você está na vida e para onde gostaria de ir. O universo lembra você de que você não precisa se esforçar demais ou ter pressa, em vez disso, ao adotar uma abordagem mais relaxada e render-se ao fluxo da vida. Você será capaz de reconhecer e ajustar suas crenças e ações para se alinhar melhor com seus verdadeiros desejos. A carta 7 de espadas sugere que pode haver situações ou padrões em sua vida que exijam uma análise mais profunda. Você pode estar se apegando a hábitos ou crenças que não servem mais ao seu bem-estar. Agora é a hora de se libertar desses padrões e se abrir para novas formas de pensar e de ser que reflitam mais de perto quem você é e o que deseja alcançar. O processo de alinhamento com o seu eu superior envolve profunda auto-investigação e honestidade. Pergunte a si mesmo o que você realmente deseja na vida e permita que suas respostas guiem seus pensamentos e ações para a realização desses desejos. Pratique pensamentos e afirmações que reforcem sua conexão com a abundância, o amor e a felicidade. Lembre-se, cada pensamento que você escolhe é como treinar um pequeno dragão. Guie-o com sabedoria para que ele cresça e se torne um poderoso aliado no seu caminho para a realização pessoal. Por fim, Gêmeos, este dia te chama a viver com total autenticidade e a tomar decisões baseadas no que te faz genuinamente feliz, e não nas expectativas dos outros. Ao permanecer fiel a si mesmo e alinhar seus pensamentos com seus desejos mais profundos, você irradiará uma vibração de certeza que o universo não pode ignorar, atraindo para você tudo o que deseja e muito mais. Prepare-se para um período de grande crescimento pessoal e abundância. Confie em você mesmo e no universo, você está no limiar de importantes revelações e vitórias. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. The Winter Seven abre sua leitura, sugerindo a importância da cautela neste momento. Alerta sobre a possível perda de recursos e materiais, como tempo ou paz de espírito. Esta mensagem ressoa com a necessidade de estar ciente de suas ações e das pessoas que operam nas sombras de sua vida. É um apelo à vigilância, especialmente diante daqueles que, sob o pretexto da amizade, podem ter intenções ocultas que drenam a sua energia vital. O eremita convida você para um período de reflexão e retiro, com foco no seu crescimento espiritual e pessoal. Esta carta funciona como um lembrete de que às vezes é necessário fugir do ruído externo para se conectar com sua sabedoria interior e guias espirituais. Neste caminho de introspecção, você descobrirá que é uma fonte de luz e orientação para os outros, mesmo quando sentir que eles lhe dão as costas. Este processo de transformação e autoiluminação prepara você para uma nova etapa em sua vida. Os três do verão trazem uma mensagem de celebração e alegria, sugerindo que eventos felizes como noivados, casamentos ou o anúncio de um nascimento estão no horizonte. Este cartão é um lembrete vibrante da importância de valorizar e mimar os seus entes queridos, celebrando os momentos de união e felicidade que a vida oferece. Por outro lado, o quinto de outono alerta sobre o perigo de focar demais nos aspectos negativos da vida. Esta carta indica que se preocupar excessivamente com dinheiro ou carreira pode bloquear seu progresso. Isso incentiva a confiar mais e a reconsiderar o início de novos projetos ou negócios sob essa sombra de dúvida. O oito de espadas sinaliza uma sensação de bloqueio e restrição, sugerindo que você se sente preso em uma situação da qual parece difícil escapar. No entanto, esta carta lembra que o poder de se libertar dessas amarras está na sua própria percepção e nos seus pensamentos.
Uma mudança para uma mentalidade mais positiva é crucial para quebrar estas correntes. O 9 de Copas mostra que você está prestes a alcançar um objetivo desejado ou realizar um sonho, marcando uma mudança energética em direção à felicidade e ao contentamento. Esta carta incentiva você a manter a fé e continuar trabalhando em prol de suas aspirações, pois a realização pessoal está ao seu alcance. A leitura termina com o Enforcado, que prevê uma revelação iminente que o libertará da estagnação prolongada. Esta carta simboliza uma nova perspectiva e compreensão que lhe permitirá avançar no seu caminho com clareza e propósito renovados. Hoje, Gêmeos, você se lembra da importância da intuição, da cautela e do crescimento pessoal. Você está em um momento de transição significativa, onde a autoexploração e a fé no universo guiarão em direção à luz. Lembre-se de que os desafios são apenas trampolins no seu caminho para maior realização e felicidade. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Hoje, Gêmeos, o universo destaca sua relação com o dinheiro e a sorte, instando você a refletir sobre suas crenças e práticas financeiras. É um bom momento para avaliar como seus pensamentos influenciam sua realidade econômica. Considere adotar uma perspectiva de abundância, acreditando firmemente que você é um ímã de dinheiro e que cada oportunidade que você aproveita se transforma em ouro. Essa mentalidade positiva trará prosperidade para a sua vida. Ao enfrentar decisões financeiras, lembre-se de que a estratégia e a intuição desempenham papéis fundamentais. Suas habilidades inatas permitem identificar as melhores opções para aumentar sua fortuna. Porém, é fundamental que você não tenha pressa nem tome atalhos. Paciência e confiança de que o universo está trabalhando a seu favor são essenciais para manifestar a riqueza que você deseja. Considere reavaliar suas despesas e fontes de receita. Você pode descobrir novas maneiras de melhorar sua situação financeira simplesmente mudando seu foco para uma situação mais positiva e produtiva. Alinhar seus pensamentos com seus desejos de prosperidade financeira é crucial para abrir as portas para novas oportunidades de riqueza. A sorte está do seu lado, mas lembre-se de que a verdadeira fortuna geralmente requer uma combinação de atitude positiva, trabalho árduo e planejamento inteligente. Mantenha sua mente aberta aos sinais do universo e esteja preparado para agir quando as oportunidades surgirem. Sua vibração de certeza na área financeira convidará a sorte para jogar no seu time. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 31 de março são 20, 15, 46, 1, 27, 33. Amor diário. Apaixonado, Gêmeos, este é o momento de se conectar profundamente com sua verdade interior e expressá-la abertamente. Se você estiver em um relacionamento, a comunicação honesta e a vulnerabilidade fortalecerão seu vínculo. Fale com o coração e permita que seu parceiro faça o mesmo. Essa troca de autenticidade promove uma conexão mais profunda e significativa. Para os solteiros, o universo sugere introspecção sobre o que você realmente procura em um parceiro. A clareza em seus desejos atrairá alguém que ressoe com seu eu autêntico. Lembre-se, a vibração que você emite é crucial. Certifique-se de que seja amor próprio e abertura para receber amor em todas as suas formas. Este período também o convida a considerar como suas crenças sobre o amor influenciam sua realidade romântica. Reflita se essas crenças apoiam ou limitam você na busca pelo amor verdadeiro. Reavaliar e ajustar seus pensamentos e atitudes em relação ao amor pode abrir novas portas para experiências românticas enriquecedoras. O amor próprio é essencial, Gêmeos. Cultivar um relacionamento amoroso consigo mesmo dá o tom para todos os seus relacionamentos externos. Tente encontrar o equilíbrio entre dar e receber amor, certificando-se de que suas necessidades emocionais sejam atendidas tanto quanto você atende as dos outros. No trabalho. No local de trabalho, Gêmeos, você é incentivado a alinhar suas aspirações profissionais com sua verdadeira essência. Reflita se sua carreira atual corresponde ao que você realmente deseja para a sua vida. Adaptabilidade e inteligência são seus maiores pontos fortes. Use-os para navegar e reajustar a direção de sua carreira, se necessário.
Este é um bom momento para considerar novas estratégias ou caminhos que possam estar mais alinhados com seus verdadeiros interesses e paixões. A comunicação eficaz se destaca como um fator crucial para o seu sucesso no trabalho. Aproveite sua capacidade natural de se expressar e se conectar com outras pessoas para fortalecer as relações de trabalho e se abrir para novas oportunidades. Lembre-se de que o trabalho em equipe e a colaboração podem ser a chave para o avanço de seus projetos e objetivos. Você também é incentivado a manter uma mentalidade de crescimento e aprendizado contínuos. O mundo está em constante mudança e permanecer aberto à aquisição de novos conhecimentos e habilidades irá mantê-lo relevante e competitivo. Essa atitude proativa em relação ao aprendizado e ao autoaperfeiçoamento também pode inspirar as pessoas ao seu redor, estabelecendo você como um líder natural em seu ambiente de trabalho. Por fim, certifique-se de que seu ambiente de trabalho e as tarefas que você realiza lhe trazem satisfação e alegria. Se você acha que sua posição atual não atende a essas expectativas, considere explorar novas opções que possam ser mais gratificantes. A felicidade no trabalho não só melhora o seu desempenho, mas também a sua qualidade de vida em geral. Saúde. Seu bem-estar físico e emocional merece atenção especial neste momento, Gêmeos. É vital reconhecer a conexão entre seus pensamentos, emoções e sua saúde. Se você tem se sentido desequilibrado ou estressado, considere isso um chamado para adotar práticas que estimulem a paz e o equilíbrio interior. Meditação, yoga ou simplesmente passar algum tempo na natureza podem ser ferramentas poderosas para restaurar o seu bem-estar. A alimentação desempenha um papel crucial na sua saúde. Reflita sobre seus hábitos alimentares e como eles impactam sua energia e vitalidade. Integrar alimentos frescos e nutritivos em sua dieta pode fazer uma diferença significativa em como você se sente física e mentalmente. Ouça o seu corpo e dele o que ele precisa para prosperar. O exercício regular é outro pilar essencial para manter a saúde em ótimas condições. Encontre uma atividade física que você goste e que o motive a permanecer consistente. O movimento não beneficia apenas o corpo, mas também a mente, aliviando o estresse e melhorando o humor. Não subestime a importância do descanso e da recuperação. Certifique-se de ter um sono de qualidade suficiente todas as noites. O descanso adequado é essencial para a regeneração mental e física, permitindo-lhe enfrentar cada novo dia com energia renovada e foco claro. Família e amigos. A esfera familiar para você, Geminiano, se apresenta como um refúgio de apoio e amor incondicional neste momento. É importante valorizar e nutrir essas relações, dedicando tempo e energia ao fortalecimento dos laços familiares. Seja através de conversas profundas ou simplesmente compartilhando momentos do cotidiano, cada interação é uma oportunidade para reafirmar o carinho e o compromisso mútuos. Este também é um momento de compreensão e paciência dentro da unidade familiar. Podem surgir diferenças de opinião ou mal-entendidos, mas com uma comunicação aberta e honesta, estes obstáculos podem ser ultrapassados. Ouça ativamente e tente ver as situações da perspectiva dos outros para promover um ambiente de respeito e harmonia. Para os geminianos que enfrentam desafios familiares, lembre-se de que a mudança começa com você. Adotar uma atitude positiva e estar disposto a trabalhar consigo mesmo pode inspirar outros a fazerem o mesmo. A cura e a melhoria das relações familiares são possíveis com esforço e dedicação de todas as partes. Por fim, celebre as alegrias e conquistas da sua família. Reconhecer e partilhar estes momentos felizes pode aproximar a família, criando memórias duradouras que serão apreciadas por todos. A gratidão pelo que você tem e pelas pessoas ao seu redor alimentará um sentimento mais profundo de conexão e pertencimento. Compatibilidade. Quanto à compatibilidade com outros signos, Gêmeos, sua natureza adaptável e comunicativa faz de você um parceiro intrigante e valioso para muitos. No entanto, existem certas combinações astrológicas que ressoam mais profundamente em você. Signos de ar como Libra e Aquário podem compreender sua necessidade de liberdade e independência, compartilhando seu amor pela conversa e pela exploração intelectual. Por outro lado, os relacionamentos com signos de fogo como Áries e Leão podem ser especialmente dinâmicos e estimulantes. Esses sinais podem corresponder à sua energia e entusiasmo, levando a aventuras emocionantes e a uma paixão compartilhada pela vida.
No entanto, é importante que vocês mantenham o equilíbrio e certifiquem-se de que ambos ouvem e respeitam um ao outro. Os signos de terra e água, como Touro, Virgem, Câncer e Peixes, podem oferecer uma perspectiva diferente, ensinando-lhe o valor da estabilidade, profundidade emocional e consistência. Esses relacionamentos podem exigir mais trabalho para superar diferenças fundamentais, mas com comprometimento e compreensão, podem enriquecê-lo de maneiras inesperadas. Lembre-se, a compatibilidade astrológica não é uma ciência exata e os relacionamentos mais fortes são construídos na comunicação, no respeito mútuo e no amor. Mantenha a mente aberta e o coração disposto a aprender com cada interação e relacionamento, independentemente do signo sob o qual seus parceiros nasceram. Sua cor da sorte hoje. Para você, geminiano, a cor que mais combina com você hoje é o azul claro. Este tom suave e sereno não só simboliza uma comunicação clara, uma qualidade que você valoriza profundamente, mas também promove tranquilidade e equilíbrio mental. Ao usá-lo ou cercar-se dele, você poderá sentir maior facilidade em expressar seus pensamentos e sentimentos, bem como uma conexão mais profunda com sua paz interior. Deixe-se envolver pela calma que esta cor traz e veja como ela influencia positivamente o seu dia. A frase do dia. Sua realidade é um reflexo de seus pensamentos mais persistentes. Esta frase ressoa especialmente em você, Gêmeos, neste dia. Isso lembra do poder que seus pensamentos têm para moldar sua experiência de vida. Ao focar no positivo, na gratidão e nas possibilidades, você está convidando experiências e oportunidades mais enriquecedoras para se manifestarem. Hoje, preste atenção à qualidade de seus pensamentos e esforce-se para mantê-los alinhados com suas aspirações e desejos mais elevados. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia!